E o testemunho é esse, que Deus nos deu a vida eterna. E essa vida está em seu Filho. Quem tem o Filho, tem a vida. Quem não tem o Filho de Deus, não tem a vida. 1 João 5. Quem recebe Cristo em sua vida pela fé, tem a vida eterna e está salvo. Não devemos confiar nossa fé na religião, nas ideias humanas, no que fazemos, no que pensamos, mas sim naquele que justifica o pecador. Nossa fé deve se apoiar na graça de Deus, através do que Jesus Cristo fez por cada um de nós. Essa é a fé que salva o pecador. A graça é um favor que veio da parte de Deus para nós, sem nenhum merecimento da nossa parte. Deus realizou para nós o que jamais poderíamos fazer. Por isso, confiemos na sua morte e ressurreição e não nos ensinamentos de homens. Confie no testemunho de Deus e não nos dos homens. Confie nas obras de Deus e não nas nossas próprias.